Olá, irmão, irmã, a graça de Deus esteja na sua casa, no seu coração. Eu desejo que esteja, mas provavelmente está. Você se lembra dos irmãos que oram, dizendo assim, que Deus possa te abençoar? Ué, ele pode. Vai rezar para que Deus possa? Claro, ele pode. Então, que o bom Deus, que te abençoa sempre, te abençoe também por este ato. É um desejo. Mas que Deus possa abençoar não existe. Claro que Ele pode. Aí entramos no assunto do 1º de maio. O que, que uma coisa tem a ver com outra? Tudo. Deus já abençoou o nosso país. Não é que Deus possa abençoar o Brasil. Já abençoou faz tempo. Por quê? Porque somos um país privilegiado e, de certa forma, mais do que grande maioria dos países. Temos um estoque genético rico. Temos um importante mercado interno, que quando todos estiverem em crise, nós não estivemos. Temos uma matriz energética diversificada, produzimos energia, produzimos etanol, gasolina, podemos ter energia eólica, temos tantas matrizes energéticas de água que tem de sobra no Brasil. O Brasil é um país que já pode contar com o petróleo futuro lá no pré-sal. Temos terra, água, tecnologia, uma única língua, uma certa unidade nacional, apesar de nossos problemas. Temos, de certa forma, uma harmonia racial com todos os nossos problemas. Aqui ainda se vive melhor, sem guerra, sem aqueles conflitos raciais, étnicos de outros povos. É claro que precisa melhorar. O índio não é respeitado, o negro ainda não é respeitado, mas não chegou àquele conflito de outros lugares onde corre sangue por isso. O Brasil não tem graves problemas de fronteira, ele tem religiões assim, não excessivamente fundamentalistas, tem uma boa democracia, acabamos de ter governo com um empresário rico, de vice-presidente de um presidente pobre, que era torneiro mecânico. Temos uma democracia, temos a independência de poderes e temos chance de nos tornarmos a quinta economia do mundo. Somos abençoados. Fica agora uma pergunta. Católico, irmão que crê na bênção de Deus, quem é abençoado e não corresponde à bênção que recebeu, vai pagar o preço? Desperdiçou. O que é que você diz de uma pessoa que tem água no deserto, tem um balde e joga fora? Depois, quando tiver sede, a culpa é dele. Estamos nos tornando a quinta economia do mundo. Agora vem a pergunta. Isto vai chegar aos pobres? Ou o governo vai continuar a cobrar de nós mais imposto, até que o brasileiro tenha que trabalhar 6 meses para o governo e depois 6 meses para si? Está certo isso? Está certo tanto gasto do governo? Quando as pessoas no SUS ficam esperando 6 meses para uma operação, não aplica para o povo. Comecemos a questionar. Queremos um país que funcione e que não gaste tanto. Sabe como é que se faz isso? Elegendo bons representantes. Você acha que os que elegemos são bons? Então continue votando neles. Mas se quiser procurar gente que realmente vai lutar por você, nas próximas eleições, se lembre disso. Fique com Deus.